Olá, boa tarde para você, sempre ligado aqui no Globo Esporte. A segunda rodada do Mato Grossense foi finalizada ontem na Arena Pantanal. Misto e Luverdense ficaram no empate. Quinta-feira, dia de buscar a liderança. Se você pudesse me dizer... Calma aí, não. Não é Big Brother Brasil, não. Tô falando de Misto e Luverdense na Arena Pantanal. Esses brothers estavam de olho em outro. União, que jogou na quarta e estava com 6 pontos. O capitão do Luverdense entrou em campo com um acessório diferente. Repara aí. Gilson teve um choque de cabeça durante o treino de terça. Levou 4 pontos, mas estava tranquilo, estava favorável entre os titulares. A defesa do Misto quase entregou, bem no começo. 8 minutos e o toque de bola do Verdão do Norte envolveu. De pé em pé, a bola chegou no Joãozinho, livre, livre na área. O Misto até tentou uma reação, mas nada que assustasse. Giovani quase fez um golaço, mas pegou embaixo demais na bola. 1 a 0, Matheus Kaiser fez aquela cera e ganhou o amarelo. Na volta do intervalo, o Luverdense não conseguia segurar a bola. Era Misto atrás de Misto. Até que surgiu uma falta perigosa na entrada da área. Mais um pouco, era pênalti. Odair Júnior tomou distância, bateu rasteiro e teve desvio na barreira. Essa falta foi um sinal de que o pênalti estava por perto. 3 minutos depois, em uma cobrança de escanteio, bola no braço de Diego Rosa. Giovani chamou a responsabilidade do camisa 10, foi para a batida e... Mas no rebote, Igor Vieira estava bem posicionado. Pegou de primeira, agora não deu para o goleiro Matheus Kaiser. Eu confio bastante no Giovani para bater os pênaltis, mas fui lá conferir e graças a Deus fui feliz da bola ter sobrado para mim e ter feito o gol de empate aí para o Misto. A busca era pelo topo da tabela, mas com o empate, Misto e Luverdense ficaram com 4 pontos. Não alcançaram os 6 do União. Portanto, com 100% de aproveitamento, o líder da segunda rodada do Mato Grossense já está definido. Você sai de casa no propósito dos 3, você não pode voltar sem nada. Você está levando 1. Agora a gente tem mais 3 fora de casa, né? Então vamos, mais um grande jogo lá, mais um grande adversário, líder, União Rondonópolis. Descansar bem eles, analisar. A próxima prova começa no sábado. Os 10 brothers do estadual entram em campo. A busca é para ver quem fica com a liderança e quem escapa do paredão do rebaixamento.